Olá pessoal, bom dia aí para vocês. Estou novamente com mais um modelo de armadilha de sobrevivência para ensinar para vocês. Hoje eu estou com uma armadilha que utiliza aqui uma forquilha bem comprida. Aqui eu tenho um pequeno gatilho. Aqui eu tenho uma vareta, ó, que vai até o chão para travar o gatilho, para quando a caça chegar, desarmar. Eu estou utilizando banana como isca para atrair a caça, viu pessoal? No meio aqui do graveto. Para quando a caça chegar, puxar, solta daqui do chão. E o laço fecha sobre a pata do animal, tá bom, pessoal? Essa armadilha aqui, ela pega paca, cutia, javali, tatu, cateto, capivara, todos esses tipos de caça, tá bom, pessoal? É uma armadilha muito funcional para diversos tipos de caça. Lembrando que você deve usar o alimento que atrai o tipo de caça que você deseja pegar. Aqui eu estou utilizando banana e manga para atrair. Porque eu estou botando manga, porque quando a caça chegar, ela come a manga e vai a bucanha. A banana, ou chega direto na banana, dependendo do tipo de alimento que ela gosta mais, tá bom, pessoal? Também é importante que vocês não esqueçam de fazer esse cercado em volta da armadilha, para que a caça não venha do lado, ou por trás, ou por cima, e roube, assim você não pegue ela. Você vai tirar a varinha de 40 a 50 centímetros, tá bom, pessoal? E vai enfiando. Como ela não vai encontrar a entrada, ela vai procurar essa daqui, que é a única. Ela vem com a pata, bota aqui dentro, começa a comer. Porque esse laço aqui, pessoal, eu fiz bem curto que a demonstração, mas vocês vão fazer um laço bem largo, porque antes dela chegar na manga, ela tem que estar com as patas aqui dentro, que irá pegar a cabeça dela e as patas, tá bom, pessoal? Você terá uma caça para se alimentar. Não esqueça também de usar um cabo de aço. É muito importante que vocês usem um cabo de aço, tá bom, pessoal? Porque essa corda aqui, ela é só para demonstração. A caça rói e foge, tá ok, pessoal? Mas como sempre eu gosto, vamos fazer o desarme para vocês verem na real situação de caça, como ela vai se sair. Vai ser assim, ó, pessoal. A caça chegou, ó, botou a pata aqui dentro, ó. Botou a pata, com a boca, irá tocar aqui, ó, na banana, ó, quando ela tocar, ó. Viu, pessoal? Perfeito. Aqui você teria uma caça para se alimentar. E assim podem se manter vivos em uma selva, em uma floresta. Desarmou com muita facilidade, tá bom, pessoal? Mas vamos fazer o segundo desarme
Eu vou aumentar mais aqui o laço para vocês verem como vai funcionar melhor ainda. Eu fiz um laço bem curto, mas agora eu vou mostrar para vocês um laço maior. E vão ver como vai funcionar muito melhor ainda. Ó, vou aumentar um pouco. Não vai ser tanto, porque é só uma demonstração, mas pelo menos ficará maior. Forcei, ó, coloquei aqui o laço. Lembrando que você vai fazer um nó de porca, viu, pessoal? Olha aqui, pessoal, botei aqui a banana, ó. Vou firmar a banana, firme primeiro a haste no chão, ó. Certinha no chão, ó. Firmou, você vem com o gatilho. Firmou, tá armado, pessoal. Aí você vai colocar o laço, bota sempre o laço por dentro, viu? Vou soltar aqui de novo, ó. Colocar, está preso. Vou levantar aqui a banana para ficar mais firme. Mas se não deve, deixa embaixo também, pessoal. A caça, de qualquer forma, ela irá puxar a banana. Armou. Bota aqui, ó, viu, pessoal? Laço maior. Beleza. Bota as duas mangas aqui. Bota um aqui do lado. Aqui tá armada, viu, pessoal? Vamos para o segundo design para mostrar a eficácia da armadilha, ó. A caça chegou, ó. Ela vai tocar no alimento. Quando ela tocar, ó. Tá, viu, pessoal? Perfeito, ó. Aqui você já teria uma caça para se alimentar. E assim podendo se manter vivo em uma selva, em uma floresta. Espero que vocês tenham gostado, tá bom, pessoal? Compartilha com os amigos. Não se esquece de se inscrever no canal. E até a próxima.